Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Então, gente, hoje eu tô aqui para fazer uma homenagem a uma pessoa muito especial, que é a minha mãe, Emília. Hoje ela tá completando 64 anos de vida. E assim, como eu estou distante dela, né? Como agora eu estou morando aqui na Áustria e ela lá no Brasil, eu resolvi fazer essa homenagem, né? Para mostrar ela o quanto eu a amo e apesar da distância, eu nunca vou deixar de amá-la. É uma mulher guerreira, uma mulher que é um exemplo para mim. Então, é uma pessoa muito especial. E hoje eu tô aqui, mãe, para te desejar um feliz aniversário. Que essa data se repita por muitos anos. Que a senhora é uma mulher guerreira, forte. Já passou por tantas coisas na vida, né? E tá aí forte. E é isso que eu tenho para falar para a senhora, que eu a amo muito e nunca vou deixar de te amar. É, te admiro muito como mulher, né? É, tem seus defeitos, como todos nós temos, né? É, já passamos por muitas situações, mas Deus, ele nos deu, né, a força, né, para superarmos. Então é isso. Eu te amo nesse dia que eu te desejo muitas felicidades, muitos anos de vida. Te amo, mãe. Vó, quero te dizer o quanto você é importante para mim e para todos que estão à sua volta. Quero te agradecer pelos ensinamentos, pelas palavras sábias que a senhora tanto se esforça para passar para as pessoas que a senhora gosta. Te amo e tenha saúde, paz e tudo de bom, tá bom? Um beijo. Te amo. Tchus! Parabéns pra você, nesta data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você, nesta data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida.